Olá pessoal, venho aqui trazer um tutorial de como refinar petróleo bruto usando o calor do magma e sendo possível fazer isso no early game, já que para construir a bomba precisa apenas aço. Para isso você vai dar uma analisada no seu subterrâneo e vai procurar uma formação no absalito parecendo um cume, do jeito que tem aqui, e que não tenha nenhum neutroninho abaixo e nenhuma estrutura próxima que possa atrapalhar na sua construção. Aqui tem um vulcão pequeno, mas a distância vai ser o suficiente para construir. Visto o local ideal para a construção, você já deixa tudo pronto. Desce o encanamento para trazer o petróleo bruto e o encanamento para levar o petróleo refinado. Energia elétrica, e no meu caso, como eu vou construir usando máscara de gás para mostrar que é possível ser feito, e outros também uma tubulação para ser drenado o dióxido de carbono. Eu aqui também não vou usar nenhum airlock, já que o airlock atrasa o duplicante, além de estressar por conta do pé encharcado. A construção eu vou fazer em vídeo acelerado, mas ao final eu vou explicar o funcionamento.
Lembrando que não pode ter absoluto quente aqui em cima. E você tem que construir primeiro a automação para depois construir a porta que vai ficar aqui. Porque quando a porta for construída ela já tem que estar aberta. Senão tem que estar verde. Agora eu já posso construir a porta. Porque a porta assim que for construída já vai ficar aberta. Porta de aço. Agora finaliza com a janela de diamante. Veja que a janela de diamante aqui já está a 1500 graus. Se a porta ficasse fechada, a porta ia aquecer. E quando a janela de diamante fosse construída e a porta fechasse, toda a temperatura ia para ela e ia aquecer muito rápido. Pronto, o sistema já está pronto. Só conectar o cano agora. O petróleo vai vir. O ideal é que o aquecimento ocorra quando esteja pelo menos com 3 blocos de petróleo aqui cheio. Se começar a aquecer com pouco petróleo, o aquecimento vai ser muito rápido e vai transformar em gás ácido. E explicando o funcionamento da automação, esse sensor hídrico vai fazer com que o petróleo bruto não transborda para essa parte, porque como o petróleo bruto é mais leve do que o petróleo refinado, perdão, o petróleo bruto é mais denso do que o petróleo refinado, é, um bloco de petróleo bruto ele aglutina mais de 800 quilos e de petróleo refinado é menos de 740 quilos. Ou seja, o petróleo bruto vai encher só até aqui. Quando ocorre a conversão, o petróleo refinado vai para cima e vai encher mais de petróleo bruto. Esse sensor vai fazer com que essa plataforma não encha, porque se ela encher, ela vai começar e for por esse bloco, ela vai começar, o risco começar a conduzir temperatura para cá. E o petróleo daqui tem que estar isolado com o daqui. Da mesma forma, esse sensor hídrico vai evitar com que aqui encha demais e o petróleo daqui entre em contato termicamente com o petróleo que vai estar aqui. Esses dois sensores vai controlar com que a entrada de petróleo bruto. Aqui só vai encher até uns 740 quilos, que vai ser um bloco de altura. Aqui vai ser 100 quilos, que vai ser só uma olhada aqui. O petróleo aqui está entrando a 63 graus. E aqui eu já posso dar início à conversão. Se tiver abaixo de 400, a porta fecha. E começa a transferência desse bloco de diamante para esse bloco de diamante. Veja que passa dos 400 graus. Mas o sensor vai ler, vai ser a temperatura do petróleo. É bom dar uma parada à entrada e só retornar quando começar a chegar ao próximo aos 400 graus. Eu vou dar uma acelerada no vídeo para vocês verem a conversão.
Ok, à medida que já começou a conversão, eu já posso liberar a entrada para entrar mais petróleo bruto no sistema. À medida que aqui vai parando, você pode aumentar a pressão aqui o suficiente para que o petróleo refinado ultrapasse para esse outro piso. Aqui cada vez que vai enchendo aqui vai aumentando a densidade. Aqui à medida que o petróleo refinado vai passando por esse piso, o petróleo bruto que vem entrando, pode ver que está a 63 graus, quando vai passando no cano radiador, ele vai pré-aquecendo e veja que aqui já está entrando a 240 graus. E da mesma forma, o petróleo refinado que vai escorrendo nessa plataforma, ele vai resfriando. Veja que aqui já está a 100 graus o petróleo refinado. Esse bloco aqui é importante por conta que se o sistema ficou ocioso, o petróleo do poço não vai entrar em contato e aquecer o petróleo que está nesse piso. Por conta que se entrar em contato e aquecer, o petróleo aqui dessa extremidade vai aquecer até os 400 graus e quando escorrer para cá pode danificar a bomba. E a porta vai assegurar que não caia o petróleo refinado acima de, pode ser 270 graus, já que a bomba suporta até 275 graus. Se por acaso ultrapassar essa temperatura, vai fechar e vai dar uma segurada no petróleo aqui até ele resfriar. Ele vai resfriar entrando em contato com essa porta e essa porta vai jogar a temperatura para cima e também vai resfriar para aqui para baixo. O ideal é que retirar esse absalito e derrubar um pouco mais de água mais para baixo, para esse material aqui resfrie e o petróleo que esteja aqui resfrie mais rápido. Veja que esse sensor hídrico já identificou que passou dos 100 kg e já mandou para entrar mais petróleo no sistema. Isso vai proteger que isso aqui não transborda e encha demais. Veja que aqui o petróleo está a 400 graus e o petróleo nesse piso aqui está a 252 graus. Ou seja, o petróleo daqui não entra em contato termicamente com o petróleo desse piso por conta desse bloco. Quando aqui estiver no vácuo, vai ficar mais isolado aqui. E se por acaso aqui resfriar ao ponto de liberar para cá, vai abrir novamente e o sistema vai continuar a funcionar. Lindamente. Adicionei mais um sensor aqui para a bomba não ficar puxando em pouca quantidade. O petróleo daqui está saindo a 104 graus. À medida que vai entrando mais petróleo, vai aquecendo um pouco, mas dificilmente vai passar dos 200 graus. Se gostou pelo tutorial, deixa o like e deixa um comentário dando alguma dica de como melhorar esse sistema
E se tiver alguma dúvida, deixa lá nos comentários que eu vou tentar responder. Muito obrigado e valeu!